I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive, oh, oh. When we touch is when I really come alive, oh. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming.
coming down. Every time we touch, I feel at home. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui tá tudo bem. Começando aqui mais um vídeo no canal, gente. Já comecei, né, limpando o quintal, guando planta. E tô aqui. Hoje eu vou começar uma rotina aqui com vocês, limpar a casa, fazer almoço. Já comecei aqui. Ai, aguei minhas plantas, gente, o sol já começou, foi quente. Ai, eu soltei hoje as galinhas porque ela estava muito estressada. Aí o sol já começou aqui, foi quente, nunca mais choveu e o trem vai ser puxado. Vai ser puxado, puxado, gente. Então, iniciando mais um vídeo no canal. Vou sentar aqui, olha que a sombrinha que tá aqui no meu bosque. Ai, ai, gente, mas é bom. Então, meus amores, antes da gente ir pro vídeo, vou indicar aqui um canal de uma amiga minha, né? Ela começou o canal agora, a gente só tem 8 inscritos, então conto com vocês. Pra vocês ir lá, vou deixar o link na descrição do vídeo, vou fixar o comentário dela. É a Orídia San, Orídia Ramos. Ela começou agora o canal, tô dando umas dicas pra ela, gente, porque os vídeos dela não tinha nem título, né? Aí eu falei pra ela que os vídeos a gente tem que fazer, caprichar e fazer com título. Aí eu tô ajudando ela, né? Então, conto com vocês. Pra vocês ir lá, se quiser ajudar a nossa amiga, né? Começar essa nova jornada, que não é fácil, né, gente? A gente já tá aqui há anos aqui no YouTube. E cada dia tá ficando mais, assim, mais fraco, mas nunca vamos desistir, gente. Nunca vamos desistir, né? Então, conto com todos vocês lá com a Orídia Ramos, viu? Vou deixar o link na descrição aqui do canal e ela vai comentar e vou fixar o comentário dela. Então, gente, hoje eu vou limpar minha casinha, mesmo simples. Vou mostrar um pouco do meu almoço. Eu vendi também um saco de estrume de palmeira, gente. E eu tenho que pegar. Não sei se vai dar de eu pegar hoje, mas se eu for lá buscar, eu vou mostrar pra vocês, costurar o saco e levar lá na cidade. R$30, né? E tudo a gente tem aqui fácil, então a gente tem que aproveitar e vender, né, gente? Trabalhar. Então, gente, tô aqui no meu jardim, já aguei, já afastei essas folhas aqui pro pé de coco, gente, mas não tem jeito não, ó, as galinhas, porque prende, algumas se soltam e as que se soltam fazem uma bagunça. Aí hoje eu soltei tudo, porque como tá quente, elas ficam muito estressadas, né? Aí eu vou tá soltando elas e prendendo, vai ser assim, intercalando, sabe? Agora no mês de maio eu vou deixar elas presas, porque o mês de maio é o mês das cobras, né? Das jiboias por aqui perto, então eu vou deixar elas mais presas. Então vamos pro vídeo, meus amores. Então vamos lá na minha amiga Orídia Ramos. Vamos ajudar ela, né, de todo o coração. E usa a hashtag Vim Pela Cris, viu? Então, um beijo pra todos vocês. Vou mostrar pra aqui pra vocês como tá meu jardim, viu? Vamos lá. Olha, eu tô aqui no meu jardim. Olha, gente, já tá colocando, olha, botando as flores, minha hortensa. Ficou até mais bonita aqui. Eu vou só adubar ela depois, né? E ficou assim, tô aqui, ai, olha o céu como tá lindo. Gostei desse banquinho aqui, gente. Uma seguidora falou, Cris, faz outro banco, esse tá feio. Gente, esse banco aqui vai ficar aqui mesmo, porque ele, como ele já comprei de segunda mão, ele é pra ficar aqui, né? E eu não vou comprar um novo, vou botar aqui. Então vai ficar esse, a gente faz as coisas do jeito que a gente tem condição, que a gente pode, né? E ficou assim. Aí eu limpei já o terreiro, o quintal. E olha o sol, o céu, gente, nós estamos preocupados, ó. Muita gente já tá preocupado. A partir do outro mês nós vamos começar a comprar ração e guardar para nossas vaquinhas, gente, porque o trem vai ficar feio. Olha, no mês de abril, nunca vi um mês de abril desse jeito. Mês de abril ainda chove, até agora nunca choveu. E essa quintura, a nossa aqui pro a região nossa do Bico do Papagaio foi pouca chuva demais. Lá para cima, sul do Tocantins, para ali tudo choveu muito, mas para cá pro norte choveu pouco demais, gente. Mas tá bom. Deus sabe de todas as coisas, né? Mas o dia tá lindo. Minhas rosas tá aqui. Aí eu não vejo a hora de abrir todas. Tá aqui, minhas rosas desertas, essa daqui. É simples, gente, mas não tem nada não. Eu gosto daqui de fazer incesto, depois eu vou tentar fazer incesto nelas, né? Vou estudar tudo direitinho pra gente fazer um incesto nela. Então, eu tô doida pra abrir as outras, porque diz que tem uma branca pelo meio e uma vermelha. Aí eu tô ansiosa pra ver. Então vamos lá.
começar a jogar água na casa. Olha essa minha cirandinha, acho que é ciranda, tá ficando bonita. Olha. Que foi, menina linda? Que foi, minha menina? Que foi? Então vamos lá, gente, que tem muita coisa pra gente fazer, né? Muita coisa mesmo. Vou limpar a casa, quero fazer o almoço. E é rapidinho. Olha. Olha aqui. Olha o tanto de botão que tem essas rosas aqui, gente. Olha essa rosa. Eu sou apaixonada por esse caldex dessa planta aqui, ó. Olha. Tá linda, né? Então vamos lá. Olha aqui, vou começar a limpar tudo. Dar uma lavada no chão, até que o chão tá limpo, não tá sujo não, gente. Tô achando que eu só vou varrer, ó, não tá sujo, só vou varrer, passar um pano e dobrar aquelas roupas e vamos lá. É isso que eu vou fazer, porque ela não tá suja. Olha o chão como tá, tá jogando só água. Eu vou varrer e passar o pano aí, é bom que eu gravo fazendo almoço com vocês. Então vamos lá. Gente, já limpei meu quarto, né? Varri debaixo da cama, tudo. Eu lavei essa casa todinha, gente, a faixa, só que eu não gravei, né? Foi segunda-feira. Então, aí hoje eu só passei pano, porque eu vi que o chão tava limpo, eu encerei, né? Aí ficou assim, olha. Botei uma água com desinfetante e passei só pra tirar aquela poeirinha. Agora eu vou lá pro quarto da Joana. E vou, olha o sol, meu pai amado. E vou lá pra cozinha, já vamos fazer o almoço, viu, gente? Hoje eu quero fazer um macarrãozinho, quero fazer um arroz, viu? Quero gravar pra vocês, vamos lá. To leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free. To leave,
already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. On the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Pronto, gente, já limpei cozinha, olha, tirei poeira, limpei o chão, olha, o chão. Gente, eu ia jogar água sem precisão. A mesinha tem essa baguncinha aqui, mandei arrumar esse liquidificador que tava faltando no copo, e o outro que eu ganhei da Neuza tá lá pra arrumar. O motorzinho, vai ter que comprar outro motor, R$75. Aí eu mandei logo arrumar esse, que esse aqui era mais fácil, né, de arrumar, que é só o copo. Então tá aqui. Falta arrumar meu cantinho do café, tá chegando umas coisas aí, umas novidades, aí eu vou mostrar pra vocês, aí vou montar meu cantinho do café. Então, gente, aí arrumei o quarto, olha como tá limpinho, friozinho. Olha a cama da Joana, tinha trocado a coberta, né, a segunda. E ficou assim, gente, agora eu vou fazer o almoço, já são 10h14. Olha, mas que visão linda. O verão é assim, cheio de poeira, mas é tão bonito o verão, gente, né? Tudo é bonito, tudo que Deus faz é perfeito. Olha esse céu azul. E fica outro clima, né? Tudo limpo, olha. Então vamos lá fazer o almoço. Vou fazer um frango, umas coxinhas de frango frita. Eu vou fazer macarrão, arroz e feijão. Viu? Então vamos lá pro vídeo, meus amores. Pronto, gente, já vamos fazer nosso almoço. Vou fazer logo arroz e feijão. Aí eu boto a água do macarrão no fogo, viu, gente? Vou colocar logo aqui. Pegar o óleo. Vou botar aqui o óleo no arroz. Soft red lips and gentle teeth. You must have been saying just for me. Fazer um macarrãozinho com sardinha. E o Jeremias tá perguntando, Pia, faz aquele macarrão com sardinha pra nós. Aí eu vou botar um alho aqui no arroz. O alho no feijão. Aí eu vou fazer o macarrão com sardinha. Hoje eu tô querendo cozinhar aqui no meu fogãozinho. A minha panela vermelha. Agora eu vou colocar aqui uma, duas, três, quatro xícaras de arroz. Sal. Eita, meus amores.
Agora eu vou botar essa base de pegar uma colher. Feijão. Já. Jeremias chega pra almoçar. Aí eu vou fazer logo esse almoço, gente. Esse feijãozinho aqui. Tá bom, a água tá quente. Eu vou jogar. Pronto, gente. Agora eu vou deixar ferver um pouquinho. Aí eu vou botar a vazia do macarrão no fogo e temperar o frango. Aí eu venho já aqui com vocês, viu? Não demora muito pra esse vídeo não ficar longo. Mas tá tudo ok. Só falta lavar as vasilhas, né? Já limpei, como vocês viram, a casa tá limpinha. Só falta lavar as vasilhas. Aí eu vou lavar. Aí eu logo vou temperar o frango e botar a água do macarrão no fogo, viu? Aí eu venho aqui com vocês. Pronto, gente. Feijão tá pronto. Arroz tá pronto. Agora eu vou fazer aqui o nosso macarrão. Botar um pouquinho de óleo. Eita! Acho que tá indo até ligeiro hoje aqui. Vou botar um pouquinho de óleo só pra dar um gostinho no nosso macarrão. Agora eu vou despejar a sardinha. Gente, eu só gosto de molho de tomate, sabe? Bagaçar aqui. Vou colocar o molho. Molho de manjericão que eu uso. Já vou acender o fogo, gente, pra enfeitar minhas coxinhas de frango. Já temperei, ó, minhas coxinhas de frango com alho e sal. Eu tô sem pimenta do reino, páprica doce, aquelas coisas. Eu tô sem, gente, vou até na rua comprar. Mas se você tiver, você coloca páprica doce, tempero baiano, essas coisas todas. Aí aqui eu já coloquei o macarrão no meu molho. A sardinha, gente. Uma delícia, gente. Esse macarrão é aquele bem fininho, sabe? A panela já esquentou. Vou colocar aqui o óleo. As coxinhas da asa. Macarrão, viu só? Não tem nada de fazer salada. Vai ser só isso. Não legume nem nada, gente. Catei o meu pezinho de giló, giló tudinho. Macarrãozinho tá uma delícia. Pegar aqui as tampas. Enquanto eu tava cozinhando macarrão, tava lavando as vasilhas. Sai, gato. Vou botar aqui umas coxinhas. E o nosso almoço vai ser isso, graças a Deus.
simplesinho, mas gostoso. Vem aí, gente, pode vir almoçar comigo, que eu aceito. Se não tiverem nojo de mim, pode vir. Eita, gente, eu sou limpinha assim nas minhas coisas, sabe? Tô cebosa não. Gente, esse macarrão tá divino. Esse macarrão tá divino. Hoje eu quis fazer uma coisa bem bonita pra vocês, bem apresentável, né, nas minhas panelas vermelha, porque tem que mudar um dia também, né, gente? Aqui você não tem mais nada aqui. Não gosto de estragar nada. Pronto. Então, vou deixar fritar aqui. Jeremias ainda não chegou, mas a Joana. E vou fritar aqui e já venho aqui com você já apresentando nosso almoço, viu? Então, bora lá. Gente, olha o nosso almoço aqui de hoje. E eu tô achando que o Jeremias vai almoçar lá na patroa dele. Ah, não, agora que é 11h32. Tá pra vir. Ó, o macarrãozinho já está pronto. O nosso feijão, ó, eu botei umas folhinhas de chicória, né, que é coentro do Pará. Nosso franguinho frito, que tá delicioso. E o arroz. Então, vou almoçar aqui e mais tarde eu volto aqui com vocês, viu? Não vou filmar eu comendo, gente, porque assim, pra não ficar muito longo. Aí eu venho aqui finalizar o vídeo e mostrar mais alguma coisa aqui pra vocês, viu, meus amores? Então, tá bom? E até o próximo... Até mais tarde. Gente, já são 3h30. Tô indo buscar a vaca pra beber água. Já estão tudo ali. Vamos lá. Bolinha! Peraí. Vamos lá. Ai, gente, meu almoço tava gostoso, ó. Meu Deus do céu. Tava bom, eu dormi um pouquinho, acordei agora. Lavei as vazias. Aí amanhã eu quero dar um grau na minha varanda e gravar pra vocês. Só varri a varanda. Comendo uma maçã. O Lupe já tá lá. Lupe! Que animal é aquele? Um pássaro grande. Espera, Lupe! Vem aqui! Vem! Vem, Panetone! O Panetone tá ali, ó. Vem aqui, vem! Bolinha! O capim aqui tá grande. Na sua da vizinha que tá molhada ainda. Aí, tá. Eita, mandei meu pé. Pegar ela, botar pra beber. Aí vem finalizar o vídeo, gente. Bolinha. Mimoso. Vai, bora, estrela. Bora, caramelo. Aqui é, Lupe, tá. Bora, balinha. Mimoso. Coisa linda da minha vida. Bora. Bora. Balinha, estrela. Ué, mora! Estrela! Vai! Opa. Que isso, Amora? Rapaz, essa Amora fala! Bora! Vai, galope! Bora!
Mora, o que for, mora. Tia quieta. Essa mora é perigosa. Up, vão. É perigosa. Olha a lama que tá aqui. Bora. Bora, Panetone. Bora, Lupe. Bora. Que foi, meu amor? Bora. Esse Lupe. Bora. Bora, Panetone. Vem, Panetone. Bora, Panetone. Oh, meu amor lindo da mãe. Gente, esse cachorro é muito, muito lindo. Panetone. Cadê tu? Cadê tu, meu filho? Acho que ele foi pro outro lado. Bora. Olha ali ele, o meu velhinho, gente. Olha. Eu vim devagar. Bora, o Lupe. Gente, esse Lupe é sapeca demais. Fechar aqui o cochete. Elas estão bebendo água ali. Dá licença, moço. Tu tá todo sujo, Lupe. Eu vou te pegar. Oh, meu Deus, eu vou te pegar. Bora. Sai, Lupe. Pera bem que eu vou pegar um cipó. Porque tu vai me sujar todinho. Tá cheio de lama. Pera bem que eu vou te pegar. Bora. Que foi? Dá licença. Pera bem, tá todo me sujando, Lupe. Vou pegar um cipó bem aqui pra tu. Para, Lupe. Pera aí, Lupe. Deixa já, moço. Tão bebendo água, tava com sede, as bichinhas. Bora. Oh, vem aqui, Rufino. Vem. Vem aqui, mimoso. Vem, bolinha. Vem. Mora. Vem aqui, Amora. É tudo grande. Fechar outro colchete que tá aberto ali. Aí tá aberto, tá? Fecha. Tá aí, Joana, aberto? Passa pra cá. Passa pra lá. Olha, gente, o sol tá quente. Ainda temos pastinho verde, né, por uns dias. Não sei até que dia. Ó, meu arco aqui como tá. Ó, tá crescendo, bonito. Vou fechar aqui os cochetes. Ai. Pronto. Então aí, pra cá, beberam água. Agora eu vou finalizar o vídeo com vocês. Olha aqui, aguei, mas tá murchinha. Talvez vai morrer nesse verãozão, né? Mas a semente, ó, vai cair, vai brotar de novo. Sai, Lupe. Deixa a gatinha fazer xixi, Lupe. Bichinha não pode nem fazer xixi em paz. Esse Lupe é um perigo. Ele não se aquieta, não. Então, vou finalizar aqui, gente, esse vídeo maravilhoso. Foi bom de gravar demais. Vou sentar aqui na minha sombrinha. Uma seguidora disse que era melhor botar a xícara no chão, porque acho que pode acontecer alguma coisa. Eu também acho, gente, mas eu vou deixar aqui. Eu vou ver aqui até onde eu arrumo.
Peraí, eu vou ajaguar que tá murchinho essa plantinha. Então tá, vamos lá. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vlog. Agora eu vou já tomar um banho, me aquietar, tá quente demais. Vou me aquietar. E vou comprar o umidade das galinhas, né, ali, que não tá tendo. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Se gostou, deixa aquele joinha, vamos compartilhar, viu? É, esse vídeo maravilhoso. Então, vamos lá, até o próximo vídeo. Vamos lá na minha amiga, a Urídia, viu, Ramos? Que eu vou deixar o link dela na descrição do vídeo, viu, gente? O calor aqui tá demais, tá pegando fogo, gente. Misericórdia. Então, um beijo pra todos vocês. Fiquem todos com Deus. Vou tomar um banho e já começar a gravar outro vídeo, né? Muita gente me pedindo um vídeo. E eu vou fazer esse vídeo. Depois, no vídeo, eu vou falar pra vocês o que é. Mas tá quente, gente. Tá quente, meu pai amado. Então tá bom. Eu não sei o que vai ser da gente, não, sinceramente. Do rato é preocupada. Eu me preocupo, né? Não é possível, gente. Pelo amor de Deus. Então, um beijo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Fui!